almanaques eram publicações muito difundidas desde meados do século XIX. O Almanaque Campineiro de 1900, e que foi reeditado em 1901 com o título A Cidade de Campinas em 1901, expressa a intenção de divulgar um olhar sobre a cidade, produzido pela ótica da elite intelectual e política. Um olhar produzido a partir de uma imagem afetiva da cidade, mas um olhar que negava e ocultava os conflitos. Um olhar que idealizava a cidade como um espaço homogêneo de ordem e progresso. A crítica a esse tipo de fonte histórica nos faz pensar sobre os múltiplos e conflituosos olhares que a Campinas de 2001 desperta. Eu nasci aqui em Campinas, meus pais também nasceram aqui nessa cidade. Meus avós é que são imigrantes, italianos, espanhóis, portugueses. Mas eu cresci ouvindo dos meus pais histórias sobre a cidade. Mas um olhar da cidade, não de cima, não daqueles que estão no poder, que detêm o saber ou a riqueza. As histórias que eu ouvi, que eu aprendi com meus pais e que tento, com todas as dificuldades, ser um herdeiro, né, dessa tradição, é o olhar dos de baixo. Eu vivo em Campinas há 21 anos e nesse tempo eu acabei desenvolvendo um certo olhar sobre essa cidade, uma relação com ela. E a princípio eu penso, no caso como historiadora inclusive, que essa cidade, ela possui uma complexidade urbana imensa, como na verdade todas as cidades, mas uma complexidade que vem acompanhada de muitas camadas de história, de muitas dimensões de experiência social, que acabam sendo fundamentais para a gente compreender os desafios que ela tem hoje como cidade. E justamente como uma pessoa de fora, a gente acaba percebendo nessas camadas de história uma série de vícios, de tendências, de perspectivas que a cidade já apresenta há pelo menos mais de 100 anos, de tratar os seus problemas de forma muitas vezes racional, mas não necessariamente de maneiras justas. É uma cidade que honra as tradições culturais da qual ela vem desenvolvendo desde mais dentro do início do século. Maneiras que o que a gente encontra em Campinas atualmente é um problema normal das cidades que crescem muito. Eu vim aqui para Campinas com uma passeio. A gente trabalhava na roça e lá a gente não tinha... A gente foi chegando numa época que não teve condições mais de trabalhar. Então a gente não tinha terra, não tinha jeito, foi obrigado a gente vir para a cidade. Vinha, passei e no fim estou até hoje. Com essa câmera que está nas minhas mãos, foi documentado grande parte da cidade, o alargamento das avenidas, as demolições. E o futuro de Campinas tem que ser muito promissor. Infelizmente, tem algumas obras aí históricas em abandono se destruindo. Isso que é uma pena. Mas eu acredito muito no progresso de nossa cidade. Dizem progresso, né? Mas para trás. Campinas mudou muito. Porque Campinas era cada 30 anos um crime. Cidade limpa, educar, uma educação europeia, passando trechos bons mesmo. Olha, a Campinas, na época que eu conheci, comecei a fotografar, tinha apenas 10 prédios, né? E hoje tem centenas de prédios. Eu acredito que daqui a alguns anos vai ter milhares. O futuro de Campinas deve ser maravilhoso, né? Campinas que eu conheço é uma cidade grande que tem as vantagens assim do interior. Eu gosto que aqui não tem
não tem muito trânsito, assim, é um lugar calmo. Eu posso andar no meu bairro sossegado, posso jogar uma bola com meus sobrinhos. Porque eu ando de ônibus também e gostaria até que os motoristas fossem um pouquinho mais calmos, porque nas curvas eu já caí sentada, já caí duas vezes, então precisa haver um pouco mais de consideração. Eu queria que a nossa cidade seria sem violência e mais limpa, que o povo não jogasse lixo no chão e sim jogasse nas latas de lixo que por aí tem. Eu tenho 25 anos, nasci aqui em Campinas mesmo. Há cerca de 6 anos eu sofri um acidente e desde então eu sou deficiente físico. A cidade que a gente tem hoje é uma cidade que apresenta muitos problemas, muitas dificuldades para as pessoas com deficiência. A gente tem dificuldade de acesso, a gente não dispõe de um sistema de transporte coletivo que seja adaptado e a cidade apresenta muitas barreiras arquitetônicas que impedem que a pessoa com deficiência tenha o livre acesso para poder trabalhar, estudar, sair. Essa escada que está atrás de mim é um exemplo das barreiras que a gente encontra no nosso dia a dia. Olhando para a cidade hoje, pensando esses testemunhos, pensando o passado, pensando o peso das camadas da história, eu diria para mim que o desafio de Campinas está em conseguir trazer uma nova perspectiva para a sua população e superar uma segregação histórica que a gente enxerga em Campinas. Campinas não só hoje é plural, sempre foi. Mas na história oficial só fica a voz do vencedor. Amanhece mais um dia na favela e novamente estou começando mais uma jornada. Amanhece e a favela está agitada devido a um corpo encontrado em uma viela, com o rosto desfigurado e o corpo privado de balas, que pelos seus pais estava sendo identificado. Era um menor viciado que só vivia drogado, por isso é mais ou menos por aí. Ninguém sabe te informar se ele era inocente ou se era culpado. Pessoas são assassinadas em qualquer lugar. O que eu queria que minha cidade fosse um dia é que mudasse essa visão. As pessoas passassem a olhar as outras diferentemente, com um olhar prestativo, olhar de caridade. E o desejo que eu tenho para essa cidade é que ela não só se volte para Deus, busque a Deus em primeiro lugar na sua vida e de alguma forma muito profunda possamos cuidar melhor um dos outros e dessa cidade tão maravilhosa que tem muito para dar para esse país. O que eu penso de Campinas, que é uma cidade maravilhosa, o que falta de que em Campinas é um pouco os políticos esquecerem o lado político e pensar no lado humano. Esperamos que a nossa cidade realmente possa oferecer as condições necessárias para todos. E eu grifo embaixo a palavra todos, e não para uma minoria privilegiada que aproveitaria, até explorando às vezes, toda a potencialidade da grande massa, que às vezes fica colocado à margem. Antes eu era gerente de vendas. Aí eu comecei a trabalhar com perua por falta de oportunidade. E cheguei aqui devido à crise e estou aqui devido à crise do desemprego, né? A própria situação do país fez com que o centro decaísse devido aos camelôs. Eu não sou contra, devido à situação financeira do país, eles estão passando por certas dificuldades, como o comerciante do centro está passando. A falta de tempo das pessoas, entendeu? Até para comer, para tomar um café, entendeu? Isso é uma das maiores dificuldades. Quando penso na cidade que nós temos hoje, em 2001, eu acho que nós temos uma cidade de muitos contrastes, de muitos paradoxos. Então, a cidade do futuro é uma cidade que vai ter que resolver esses problemas, resolver os problemas de transporte, resolver o que for possível no nível municipal das questões sociais, das questões de injustiça, das questões de violência. Eu penso que investir em projetos, em ações que visem a pessoa.
Não adianta ficar pensando em grandes obras, em grandes remodelações, se não se fizerem realizar projetos que atendam às necessidades das pessoas. Uma cidade que esconde lados, esconde dimensões de pessoas muito empobrecidas e também de cidade muito rica, que não se encontra com essa cidade mais pobre. São vários projetos de cidade. São várias visões, vários olhares pela cidade. Não é a Campinas da senzala do negro. Não é a Campinas do cortiço do imigrante operário. Não é a Campinas também dos palacetes, dos barões do café. Mas é uma Campinas que não existe. É uma Campinas que poderá existir, que nem temos certeza se existirá. Mas é uma Campinas que é construída com o suor e o sangue daqueles que lutam por um projeto de uma nova cidade. A Campinas do futuro. A cidade de Campinas, para mim, foi bom. Já faz mais de 20 anos que eu moro aqui, já. Uns 21 anos, por aí, sabe? Aí, graças a Deus, eu gosto daqui. Eu acho que Campinas tem que fazer alguma coisa a mais para o candomblé. Aceitarem melhor, que muitas pessoas não aceitam. E gostaria que a cidade fosse mais inclusiva, que pensasse também na população negra que aqui vive. E quando a gente pensar na questão de Campinas, na violência que existe hoje na periferia, é pensar que a solução não é a polícia, a solução é a cultura. Aqui era um point onde a juventude negra da cidade se reunia durante anos. Como ali também era um Lago do Rosário, um espaço de juventude também. Como também hoje, você pega a Costa Taquaral, você pega também o Centro de Convivência Cultural. Campinas hoje é uma cidade que tem muita cultura, tem uma efervescência cultural muito grande. Mas, por outro lado, a cidade hoje, ela é muito monótona, é muito parada. Tem uma elite meia provinciana. Nossos jovens pouco discutem sobre políticas públicas. Queremos uma cidade onde nossos jovens tenha a oportunidade de ir ao cinema, de irem ao teatro, ao estádio de futebol e, principalmente, tenham a opção de terem seu primeiro emprego. A Campinas que a gente quer é a Campinas justa, igualitária, é uma Campinas onde o jovem tenha uma escola com qualidade, onde tenha emprego, tenha uma condição muito mais digna, muito mais razoável de viver. Eu vejo Campinas como uma mulher bonita, maltratada, mal arrumada, que foi durante muito tempo mal administrada e chegou no ponto que nós estamos. Nós temos uma cidade que não tem espaço ainda para todos, que não respeita todos ainda nas suas diferenças, nas suas mais variadas opções, inclusive nas suas opções sexuais. A cidade que os homossexuais gostariam, e principalmente as lésbicas, seria uma cidade onde as pessoas pudessem conviver melhor com essa diferença, né? essas várias diferenças. Apesar de acolhedora, Campinas nunca foi muito cuidadosa com as suas mulheres e suas crianças. Que nesse terceiro milênio de mundo tecnológico, Campinas possa brilhar de outra maneira,
em sua cultura, em sua música, no desenvolvimento das artes e das ciências. Sonhamos para Campinas, para completar o nosso serviço, uma área de lazer e recreação para as pessoas deficientes de nossa cidade. Eu espero dessa cidade é que ela tenha percepção, tenha consciência de todas as manifestações, da pluralidade dessas manifestações, e que ela tenha sensibilidade nos olhares, nos sons, nas palavras. Violinista na Orquestra Sinfônica de Campinas. Estou aqui em Campinas há 21 anos. Quando eu cheguei aqui, era praticamente o mais novo da orquestra. E é um grande prazer para mim participar da vida e do progresso de Campinas nesses últimos 21 anos. Nós temos que ter o quê? Uma troca do que? De levar a cultura da periferia, que ela é marginalizada, que ela não é assistida, que ela está à margem do circuito comercial, e colocar o que? Essa arte para os centros, para ver que existe uma arte que não é de mercado, que não é produto vendável. Espero que essa cidade que eu nasci e me criei se torne uma cidade bem mais humana no aspecto social e que nas artes plásticas também dê um bom arranjo, como já aconteceu com a Orquestra Sinfônica, que tenho gostado muito do que foi apresentado, da maneira como as coisas estão se desenrolando. Considero um privilégio a gente atuar em Campinas, a nossa sede é em Campinas, uma cidade que tem toda uma história. Participou dos mais importantes ciclos do cinema brasileiro, né? E isso para a gente é um privilégio. E o que eu gostaria era que a gente pudesse continuar, né? que essa importância de cinema, a cidade conseguisse manter. Cidadão, lembre-se que preservar é uma atitude cotidiana e benéfica, não só para si, mas para toda a nossa comunidade. A formação de acervos preservados manterão latentes a nossa história, criando-se pontos de narrativa e de pensamentos, não só da cidade, como de toda a comunidade. Conhecendo as nossas histórias passadas, poderemos pensar a nossa história futura. Então, essa é a Campinas que nós temos, né, que eu particularmente vejo. É uma cidade grande, uma cidade desenvolvida, mas, ao mesmo tempo, com bastante problemas sociais. A Campinas que eu conheço é a Campinas do conflito, da contradição. Não é a Campinas do trabalhador desiludido, desanimado, cabisbaixo. Não. É a Campinas dos trabalhadores que, nos períodos mais difíceis dessa história, sempre saíram às ruas. Esta complexidade contemporânea de uma cidade cheia de relações, de um mundo econômico muito vasto, muito dinâmico, nós temos um passado que tem pesado sobre os desafios do presente e que nosso desafio contemporâneo é buscar estudá-la, compreendê-la e conseguir alternativas efetivas para uma melhoria real
do patrimônio das suas pessoas, do patrimônio verdadeiro, de toda a riqueza que essas pessoas trazem para essa cidade. Essa Campinas que se projeta no sonho, um sonho que é uma busca constante de um horizonte. Que mais importante do que a conseguir chegar no horizonte é que a busca desse horizonte nos faz caminhar. Campinas é uma cidade linda, maravilhosa e o povo daqui é muito acolhedor. Esse é o caminho certo para que Campinas volte a ser uma cidade privilegiada. Que o século XXI nos traga muita vida musical. Campinas é o microcosmo do Brasil. A importância da realização desse vídeo é essa tentativa de dar voz àqueles que não têm voz.